Olá, amigos. Aqui neste vídeo sobre este assunto da ferramenta Mover, nós vamos falar sobre multiplicar. Quer dizer, nós vamos ter um objeto e vamos multiplicar, nós vamos aumentar a quantidade desses objetos, né? Vamos multiplicar por um determinado número. Assim, nós vamos fazer aqui uma figura. Vamos fazer uma estaca, né? Uma espécie de uma estaca aqui. Uma estaca. Vamos aqui no push-pull. Bem, aqui nós temos uma estaca, né? Então, para a gente aumentar por exemplo, eu quero 10 estacas aqui. Eu quero 10 estacas no eixo Y, né? Então, eu clico aqui 3 vezes, vou na ferramenta Mover, clico em Ctrl para tirar uma cópia, clico aqui na cópia. Bem, agora eu tenho uma cópia. Então, se eu quiser 10 estacas, eu faço o seguinte: eu vou aqui onde tem comprimento e escrevo 9, porque eu já tenho uma estaca aqui que não está mais selecionada, que ela já está fixa, então ela não vai contar mais. Então eu vou contar a partida que está selecionada. Então eu tenho a selecionada e conto 9 com ela, com a que está selecionada e com a que está aqui já fixa, serão 10 estacas, né? Então eu vou escrever 9. Vou escrever 9. Vou escrever 9, né? Apareceu 9 lá embaixo. Teclo a letra X e teclo Enter. Então está aí, né? Apareceram 10 estacas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então está aí 10 estacas. Agora, nós podemos fazer também o seguinte: nós podemos fazer preencher um espaço interno, né? Então nós selecionamos aqui 1, 2, 3 e ativamos a ferramenta. Teclamos aqui e eu me esqueci de apertar o Ctrl, né? Bem, teclamos aqui Ctrl e vamos colocar essa estaca aqui. Nessa posição, qualquer posição, né? Vamos colocar nessa posição aqui. Teclamos novamente e fica selecionada aí a segunda estaca. E eu quero nesse espaço aí, eu quero colocar 10 estacas. Então eu já tenho uma que já está colocada, né? Que já não está mais selecionada, então ela não conta mais. Então tem uma que está selecionada
vai contar com o número de estacas que eu vou colocar. Então eu vou colocar 9. Eu vou colocar 9. Vou escrever 9 aqui onde tem comprimento, na caixinha aqui onde tem comprimento, eu escrevo 9 e escrevo a barra e teclo Enter. Então estão aí as 10 estacas. Entre a que estava fixa e a que estava selecionada, né? Então, eu tenho 3, 6, são 10 estacas, né? Bem, então está aí. A gente pode fazer também. Bom, é isso aí, né? A multiplicação é feita dessa maneira. Agora, nós podemos fazer, por exemplo, aqui, nós podemos fazer, por exemplo, aqui 5 linhas, né? Nós temos uma linha aqui e nós podemos fazer 5 linhas. Nós podemos então fazer o seguinte: selecionamos aqui, selecionamos tudo. Vamos selecionar de novo que não deu certo. Agora deu. Selecionamos tudo. Clicamos numa delas aqui com o botão direito. Clicamos aqui em criar grupo. E agora vamos fazer o seguinte: vamos ativar a ferramenta mover. Colocamos aqui a ferramenta mover, teclamos a ferramenta mover, andamos, faltou teclar a tecla Chrome. Vou teclar e segurar Ctrl, né, para fazer a cópia. E fiz a cópia aqui no eixo X, teclo, e agora a cópia que eu tirei é que fica selecionada, né? Então eu quero 5 linhas. Então o que eu vou fazer é escrever ali onde tem comprimento, na caixinha de comprimento, eu escrevo 4, escrevo 4, escrevo X e teclo Enter. Pronto, então estão aí as 5 linhas de estacas. E é assim que a gente multiplica as figuras no SketchUp. É dessa maneira aí. No momento não me ocorre outra coisa, né, em multiplicação. Então vamos ficar por aqui. E se me aparecer outra coisa, eu escrevo aí. Nós vamos tratar ainda no próximo vídeo de ferramenta mover. Mas por aqui nós ficamos. Até a próxima.